Então sejam bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo. Muito bom estar aqui com vocês mais uma vez. Hoje a gente vai falar sobre planejamento estratégico. A galera está chegando aí, a gente está resolvendo umas questões aí para fazer a transmissão pelo YouTube também, mas pelo Facebook. Mas nesse momento nós estamos no YouTube, nós estamos no Instagram, aqui nessa câmera. Estamos também gravando aqui para disponibilizar esse conteúdo para você. Como você já sabe, o objetivo dessas transmissões é a gente ter interação, te trocar ideia, dúvidas, sugestões e escutar de você o que você quer saber a respeito de temas relacionados à gestão. É uma prática que a gente está usando aqui na Voito que tem dado super certo, a interação tem ficado cada vez maior em cada encontro e que mostra que a gente está indo ao encontro dos seus interesses também. Esse é um termômetro muito legal para a gente. Então, dá o seu alô aí na plataforma, manda suas dúvidas, manda suas sugestões, que esse é o grande objetivo. E para isso, nós estamos aqui com a Ana, sempre presente. Ana, obrigado. A Ana vai ser a responsável por fazer essa conexão, por interromper aqui a nossa explicação, para poder traduzir, para ser a sua voz aqui dentro desse estúdio. Então, vamos começar. A gente tem um guia. Onde a gente vai passar alguns pontos relacionados a um dos temas mais importantes de qualquer empresário, de qualquer consultor, o planejamento estratégico. Para que você tenha acesso aos slides que vão guiar esse bate-papo aqui, você tem que assistir a nossa transmissão pela nossa plataforma. Lá você pode fazer download do acesso e também vai ter a oportunidade de emitir um certificado que participou dessa palestra. É uma carga horária complementar que pode te ajudar aí no seu desenvolvimento profissional. Esse é o grande objetivo. Para falar de planejamento estratégico é algo muito interessante, que particularmente é um dos temas que eu mais gosto. Não tem empresa nenhuma que não precise definir claramente a sua estratégia. E isso não se aplica só à empresa, não. Enquanto profissionais, a gente também tem que definir a nossa estratégia. A gente também tem que pensar onde a gente quer chegar. A gente tem que pensar nas oportunidades que o mercado oferece. A gente tem que pensar nos nossos talentos. E o raciocínio é o mesmo para dentro de uma empresa. Na verdade, é até um contrário. Criou-se essa história de planejamento estratégico para atender necessidades empresariais e hoje existe uma vertente muito forte de coaches, de pessoas que têm ajudado outras pessoas a se encontrar, que fazem uso de ferramentas clássicas de estratégia, só que aplicado para a pessoa. São o que os coaches trabalham muito. Então, é um conhecimento que vale a pena para você que quer tocar o seu próprio negócio, que quer ajudar uma outra empresa e que quer também usar ferramentas para definir a sua própria estratégia. Enfim, a definição da estratégia é o pontapé inicial para qualquer processo de consultoria. Esse é um ponto muito importante. Muitas vezes o cliente está com vários problemas, várias dores, vários incômodos, preocupações com custos, preocupações com receitas. Isso é muito comum. Mas de nada adianta montar o mais lindo modelo operacional de uma organização se ela estiver indo para uma direção errada, para uma direção inadequada. Por isso, a grande recomendação para qualquer consultor é: começa sempre pela estratégia. Ah, Thiago, às vezes o cliente não está disposto a revisitar a estratégia ou alguma coisa assim. Cara, passe os principais pontos, mesmo que rapidamente. Você, enquanto consultor, precisa de entender a cultura, os objetivos, as expectativas e o horizonte no qual a empresa está inserida. E para isso, o planejamento estratégico é fundamental. Então ajuda você, enquanto consultor, e também a empresa, enquanto unidade de negócio, a ter uma cultura única, a ter uma comunicação clara, a colocar todos os colaboradores remando na mesma direção. Uma empresa quebra ou não em função de falta de alinhamento estratégico da sua alta direção com seus operadores, com sua equipe de base da pirâmide. Então esse é um ponto muito importante, começar pela estratégia. E como começar pela estratégia, Thiago? Existem algumas ferramentas clássicas aqui que a gente vai passar cada uma delas. O primeiro ponto para se falar de uma estratégia é você procurar entender que tipo de segmentação estratégica a empresa usa. Aliás, antes de eu falar aqui sobre segmentação estratégica, foram enviadas já algumas dúvidas, né? Alguém mandou aí agora, Ana? Não, o pessoal está falando assim, ah, eu adoro, mandando tchauzinho, joinha.
Só tô falando aqui no Instagram, já vai preparando aí suas dúvidas, que daqui a pouco a gente vai esclarecer tudo. Beleza, então é isso aí. Agora vamos começar a falar da estratégia mesmo. Vou colocar uma estratégia em prática. O que eu tenho que fazer? Primeiro, você tem que começar a olhar o ambiente que você está inserido. E a gente fala muito de segmentação estratégica. Existem algumas formas de você se posicionar no mercado. Tem gente que se posiciona com o diferencial competitivo do custo. O que é o diferencial competitivo do custo? Pô, eu vou oferecer um produto num nicho que está... no nicho, leia-se, segmento de mercado, que está melhor receptivo ou que dá muito valor ao preço, ao custo. Então, eu vou oferecer um negócio mais barato. Outras pessoas, elas fazem uma segmentação estratégica por diferenciação ou por qualidade. Então, elas conseguem despertar no seu cliente uma proposta de valor muito diferente que faça sentido cobrar mais por isso. Então, o primeiro ponto que a gente tem que ter é isso. Assim, onde que a gente se encontra nessa segmentação estratégica? Custo, foco, diferenciação, qualidade. Esse é um ponto que você tem que entender. Como que eu faço para entender isso? Olha como você opera e olha como o mercado opera. Daí você vai começar a entender qual que é a proposta de valor, quais são os diferenciais e como você faz vantagem para o seu cliente. Esse é o primeiro ponto. Entendido isso, a gente passa para as clássicas definições de missão, visão e valores. Ah, Thiago, mas isso aí tá furado, cara. Pô, toda vez que eu entro dentro de uma empresa, eu chego no saguão, tá lá aquilo bonito lá num quadro. Missão, visão, valores. Pô, normalmente a missão é longa, né? E não traduz de fato qual que é a razão de ser da organização. E aquilo ali, há alguns anos atrás, todas essas três coisas que eu citei, né? Missão, visão e valores, serviam muito para poder preencher o manual de gestão da organização e colocar no quadro para ficar bonito para todo mundo ver. Mas, na prática, né, o que a gente usa hoje em dia é fazer uso dessas ferramentas, desse conceito, para poder utilizar essa ferramenta como um canal de alinhamento, disseminação e comunicação. Ah, como assim, Thiago? Cara, a missão de uma empresa, ela tem que refletir a razão de ser da empresa. Todo mundo que trabalha naquele negócio tem que internalizar aquela missão e saber por que acorda cedo todo dia. Essa é a missão, cara. É o que a gente faz. No caso aqui da Voito, diferenciar pessoas e potencializar resultados. Cara, simples, direto ao ponto. Todo mundo que está aqui dentro sabe. Todo mundo sabe que tem que diferenciar a pessoa e gerar resultado através da diferenciação. Essa é a nossa missão. A missão tem que representar isso, a razão de ser. Quanto mais curto, mais direto, mais inspirador, mais objetivo, mais assertivo você vai ser na utilização dessa ferramenta. Por quê? Porque a gente falou agora há pouco que as empresas quebram ou não por falta de alinhamento. E a missão, visão e valores são maneiras da gente alinhar todo mundo. O que, que é a grande razão de ser? Falei da missão. E a visão, Thiago? A visão é onde você quer chegar. Se tornar referência no desenvolvimento da sociedade, pela educação corporativa. Cara, aonde eu quero chegar com essa minha missão? Qual alvo que eu quero perseguir? A visão, ela é mais inspiradora. É a visão aonde eu quero chegar com isso que eu faço. Isso é muito importante também. Os desafios empresariais são tremendos, são vários, e a gente ter claro aonde a gente quer chegar ajuda a gente a driblar as dificuldades do dia a dia. E aí, por fim, vem uma terceira ferramenta, que são os famosos valores. E se você nunca ouviu falar nisso, está muito longe de falar em dinheiro, em valores. Os valores de uma empresa são as características das quais todos os colaboradores compartilham. São questões comportamentais, são mantras, são princípios que todo mundo compartilha. Esses são os valores, são as características das quais, se a pessoa não tiver, ela não pode estar dentro do time. E você tem que escolher isso claramente. Quais são as cinco grandes características que eu quero nas pessoas aqui? É foco em resultado? É flexibilidade? É atendimento aos clientes? É solução de problemas? Meu, quais são as cinco coisas mais importantes que eu quero? Quais são as cinco características comportamentais mais importantes que eu quero? Esses são os valores. O mais importante disso tudo é você, enquanto consultor, enquanto profissional, saber que missão, visão e valor é muito mais do que um buraco a ser preenchido para colocar num quadro. Muito mais do que isso.
Missão, visão e valor são ferramentas para que você consiga comunicar a sua estratégia em todos os níveis. E isso é fundamental. A comunicação é a razão de 90% dos problemas de uma empresa. A falha da comunicação, né? Então, essas ferramentas ajudam a gente nisso. Beleza, então, Thiago, qual que é o primeiro ponto? Primeiro ponto, eu tenho que entender como que a empresa se posiciona com uma estratégia competitiva. Depois eu tenho que olhar internamente e falar de missão, visão e valores. E depois a gente tem uma clássica ferramenta para poder fazer uma análise de oportunidades. São as forças de Porter. Michael Porter aí foi um grande estudioso de várias teorias que ele disseminou, escreveu vários livros, e ele tem lá as suas forças de Porter, que fala sobre a gente olhar, analisar, estabelecer uma ótica para esse assunto, né? Botar uma lupa e pensar na minha estratégia, sabendo que eu vou ser influenciado por poder de barganha dos fornecedores, ou seja, eu não posso ficar refém de poucos fornecedores. Como é que é o meu negócio em relação aos fornecedores? Será que a minha empresa é dependente de um fornecedor específico? Porque se esse fornecedor quebrar, eu quebro junto. Então, isso que Porter quer quando ele fala sobre o poder de barganha dos fornecedores. Meu, você vai definir a estratégia da sua empresa? Pensa que é importante você considerar os seus fornecedores. Porque se eles tiverem muita barganha, eles podem influenciar diretamente no sucesso ou no fracasso do seu negócio. Um outro ponto é a ameaça de novos entrantes. Em qualquer estratégia, a gente tem que pensar, meu, beleza, eu estou nesse negócio aqui. O que que acontece se alguém com mais dinheiro que eu, numa posição privilegiada, em um outro contexto, o que que acontece se essa pessoa entrar de vez num negócio, é um novo entrante? Quais são as minhas barreiras? Como que eu me estabeleço no mercado de uma maneira a me blindar ou proteger de novos entrantes? Uma outra questão, também nessa linha de novos entrantes, são produtos substitutos. Quantos produtos substitutos não surgiram que quebraram empresas que eram consolidadas? Vou falar uma. Kodak. Kodak era consolidada no ramo de fotografia. Veio o mundo digital aí e quebrou tudo. Vou falar outra. WhatsApp. Cara, o WhatsApp é um produto substituto que mudou todo o processo de telefonia. Blockbuster e Netflix. Cara, Blockbuster tinha 6 mil unidades no mundo inteiro. Se você não conhece, era uma grande locadora, franquia de locadora americana. Alugava filmes, DVDs, enfim, tudo isso. Veio a Netflix e, pum, destruiu o mercado. São novas tecnologias que surgem e fazem com que o que era, o que tinha sucesso, deixe de ter. Então, mais do que nunca, né? O sucesso do passado não representa o sucesso do futuro. Então, esses são os cuidados. Porter também fala da barganha dos clientes. Meu, no meu negócio, eu não posso depender de um cliente só, porque se ele quebrar, eu quebro junto. Você tem que pensar muito bem nisso. Na crise, muitas empresas que forneciam para uma grande negócio, para uma grande empresa, que tinham seus faturamentos dependentes de outros negócios, quebraram, porque os negócios quebraram, vem quebrando em cascata. E por fim, a rivalidade dos concorrentes. Essas são as 5 forças de Porter. A gente tem que estudar cada uma dessas forças, tem que classificar de acordo com o que você entende que é conveniente ou que é adequado cada uma delas, para que você considere isso no estabelecimento da sua estratégia. O que esses caras fizeram na construção dessas mindsets, né, dessas filosofias, foi justamente pensar o que é importante nesse momento. E aí Porter resume muito bem, tanto que ficou famoso por isso, né? As suas 5 forças de Porter. Então, na hora de montar uma estratégia, você tem que pensar nos fornecedores, novos entrantes, novos produtos, barganha com os clientes e rivalidades dos concorrentes. Então, a partir daí, você já começa a ter uma visão clara da empresa, segmentação estratégica, a sua missão, visão, valores e como ela se posiciona. Daí a gente passa por uma ferramenta clássica, também muito utilizada num aspecto pessoal. Eu sempre recomendo as pessoas que estão em busca de entender as oportunidades de carreira montar sua matriz SWOT. O que é a matriz SWOT? Matriz SWOT nada mais é do que você tentar olhar para um ambiente externo, olhar para fora e pensar quais são as oportunidades
legais que o ambiente externo me mostra? Quais são as ameaças que o ambiente externo me mostra? E aí você fala, Thiago, como é que eu defino o que é ambiente externo e o que é ambiente interno? O ambiente externo você não tem gestão sobre. São questões fora do teu alcance. Você não consegue gerenciar, você não consegue controlar. É a possibilidade de o governo lançar uma nova regulamentação, é a possibilidade de novas tecnologias, novas soluções. Cara, o ambiente externo está lá fora. Você consegue o quê? Mapear e reagir, mas não consegue gerenciar o negócio. Mas a gente tem que pensar, pô, não vou montar minha estratégia, a gente tem que pensar lá fora, quais são as oportunidades que eu posso abraçar e quais são as ameaças que eu tenho que monitorar, porque ela pode me engolir. Um exemplo claro que eu sempre dou aqui na Voito é o mercado de ensino à distância. A nossa empresa tem 10 anos de história. Os 8 primeiros anos ela era estritamente presencial. E o ensino à distância, o ensino digital, o EAD, ele era visto como uma ameaça e como uma oportunidade. Se a gente resolvesse abraçar, era uma oportunidade. Mas se a gente fizesse vista grossa com ele, com o ensino à distância, e não tivesse aderido a essas novas tecnologias, esses novos recursos, isso se tornaria uma ameaça enorme que poderia nos engolir como a Blockbuster foi engolida, como muitas empresas de ensino serão engolidas com essa nova tecnologia, facilidade, interação, tudo isso que está acontecendo. Hoje as pessoas conseguem publicar conteúdo, transmitir informação ao vivo, com essa facilidade que você está vendo aqui, a gente hoje. Então, na nossa matriz SWOT, o ensino à distância era uma ameaça, era uma oportunidade que poderia virar ameaça, e a gente fez questão de abraçar essa oportunidade e fazer com que ela, de fato, jogasse a nosso favor. Então, na hora de a gente montar uma estratégia de uma empresa, uma das principais ferramentas utilizadas é a matriz SWOT. Ela vai servir para a gente clarear quais são as oportunidades, ameaças, eu já falei, o ambiente externo. E aí tem uma parte interna também, porque eu tenho que considerar isso. Não adianta olhar só para fora, eu tenho que olhar para dentro. E o que é olhar para dentro da matriz SWOT? É falar de pontos fracos e pontos fortes. Tá? É olhar, pô, o que eu tenho de ponto forte que eu devo valorizar, investir, fazer a diferença em cima disso? O que eu tenho de ponto fraco em que eu tenho que trabalhar exaustivamente porque está na minha gestão, está na minha gerência, está dentro da minha alçada e do meu alcance. Então, o que eu tenho de ponto fraco? A matriz SWOT trabalha isso, o cruzamento entre o que é ameaça e oportunidade, que é ponto forte e ponto fraco. Você vai entender cada um deles e vai poder tomar as devidas posições nesse cruzamento. Por exemplo, o que é uma oportunidade e uma força, né, um ponto forte? A gente tem que responder a pergunta, quais forças podem ser utilizadas para maximizar as oportunidades identificadas? O que é uma ameaça e um ponto forte? Como utilizar as forças para minimizar as ameaças identificadas? O que é uma oportunidade e um ponto fraco? Quais são as ações que podem ser tomadas para minimizar fraquezas aproveitando as oportunidades? E o que é ameaça e fraqueza? É como minimizar as fraquezas para evitar as ameaças identificadas. O objetivo aqui é te mostrar a ferramenta, te mostrar que ela existe, e existe muito conteúdo disponível com exemplos, modelos e templates de matriz SWOT para você preencher e detalhamentos a fundo dentro do nosso blog. Se você quer saber mais, matriz SWOT no blog, você vai ter a oportunidade de acessar esse conteúdo a fundo. Eu, infelizmente, não consigo trazer exemplos específicos de cada uma aqui, porque a gente tem 40 minutos para tocar sobre todos os assuntos. Mas a matriz SWOT, meu, ela está presente em todas as estratégias. Pode ter certeza que se tivesse uma das ferramentas aqui que eu iria falar que é a mais impactante, mais essencial, é a matriz SWOT. Seguindo da matriz SWOT, a gente não pode falar de metas, a gente não pode falar de estratégia sem a definição de diretrizes e de metas. E aí, o que eu tenho a destacar sobre isso? Quem não mede, não gerencia. Então, a gente só consegue gerenciar se a gente mensurar as informações. A gente só consegue definir metas se a gente tiver número. Então, esse é um ponto muito importante. Mas é fundamental que a gente defina aonde a gente quer chegar. E essas são as metas. Normalmente se define uma diretriz macro da empresa, aumentar lucratividade com contenção de custos e sustentabilidade, qualidade. São diretrizes macro, onde todos
que contemplam todas as frentes do negócio. E diante dessa diretriz macro, você se desdobra no que a gente fala, que recomenda, que sejam no máximo 5 metas prioritárias. Tiago, é obrigatório ser 5? Não, não é obrigatório ser 5, mas é altamente recomendável. As pessoas elas não conseguem botar foco em muitas coisas. Se você definir 5 grandes desafios para a pessoa, já está mais do que suficiente para que você consiga direcionar, acompanhar, fazer com que as pessoas superem os obstáculos e as dificuldades. Então, quando se fala em meta, tenha sempre isso em mente. 5 desafios por pessoa. Uma outra coisa muito importante, Ana, que as pessoas sempre perguntam, é sobre o período da estratégia. Quanto maior o nível de incerteza que o seu negócio está inserido, mais difícil é você acertar esse horizonte. Porque o mercado é muito volátil, as coisas mudam e fica difícil demais você acertar. Principalmente nesse mundo que a gente está hoje, né? Principalmente nesse mundo. Tecnologia, política aí toda complicada. E aí o que rola? Se definir estratégia para uma empresa, por exemplo, uma Votorantim, uma MRS, uma ArcelorMittal, são empresas mais robustas, com investimentos maiores e tal, um processo um pouco mais solidificado, você consegue definir uma estratégia com um horizonte, sei lá, de 3 anos, 5 anos, embora sempre saia bastante do planejado, mas você consegue. Agora, quando você começa a jogar essa ideia da estratégia para pequenas empresas, é muito importante que você tenha processos de rearranjo, de retroalimentação do sistema de uma maneira muito intensa. Ah, o que é intenso, Thiago? 3 a 3 meses, talvez 6 a 6 meses seja o ideal, dependendo do seu estágio, 3 a 3 meses. Aqui na Voito a gente faz, e a gente já é uma empresa com quase 11 anos de história, a gente faz o nosso ciclo estratégico de 6 em 6 meses. E é sempre um aprendizado, é sempre coisa nova, é sempre mudança. Opa, o mercado nos mostrou que é para ir para lá, vamos para cá, parará, parará, parará. A gente sempre tem aprendizado. Então esse é um cuidado que a gente tem que ter. Não adianta você definir aquela estratégia linda, montar o seu planejamento e achar que tudo vai acontecer do jeito que o Excel foi colocado. Excel, PowerPoint, papel, aceita qualquer coisa. Tudo que você colocar lá vai funcionar. Mas no primeiro contato com a realidade, você vai perceber a diferença entre o planejado e o realizado. E nesse mundo de hoje, quem se dá bem é quem reage mais rapidamente a essas mudanças todas. Então, o empresário, o consultor que tiver, que demora ou que apresentar morosidade ou demora de reação frente às mudanças apresentadas, às solicitações do mercado, se você dormir no ponto, meu amigo, pode ter certeza que o seu concorrente já está ali batendo na porta do cliente para apresentar uma solução similar à sua. Então hoje a gente tem que estar muito ágil em relação às mudanças de estratégias e por isso tem toda essa vertente de gestão ágil de projetos, gestão ágil de uma empresa, para a gente poder, com bastante agilidade, reagir às mudanças do mercado. Mas definição de metas é um ponto muito importante. O que mais que a gente pode falar sobre meta? Meta ela é composta por objetivo, valor e prazo, ok? Isso é uma coisa muito importante. O objetivo que você quer chegar, o valor que você quer chegar e o prazo. Porque se não tiver prazo, você nunca sabe se bateu ou não bateu. A gente tem um exemplo aqui. Aumentar a margem de lucro em 20% até o final de 2018. Tem o objetivo, aumentar a margem de lucro. 20% é o valor que eu quero aumentar. E o prazo, final de 2018. Então, isso que a gente tem que... Isso é uma boa meta. Tem objetivo, valor e prazo. Falando sobre meta ainda, tem uma outra coisa legal. Uma meta tem que ser factível, desafiadora e mensurável. Vamos lá. O que é factível? É uma meta alcançável. Se você montar uma meta que as próprias pessoas elas percebam que está longe, muito distante da realidade, gera frustração e a pessoa já se desmotiva. O tiro sai pela culatra. Nem chega a correr atrás e se esforçar porque fala, não vou atingir aquilo mesmo. Pois é. Por outro lado, se você botar uma meta muito fácil, a gente brinca que a piada é ridícula, eu sempre falo que eu não vou falar mais isso, mas eu não vou perder a chance. A gente chama de meta milkshake, que já chega batida. É horrível. Mas a meta milkshake, se você botar a meta milkshake para as pessoas, a pessoa senta em berço esplêndido e fala, opa, maravilha, não preciso fazer nada, a meta está batida. Por isso ela tem que ser factível, tem que conseguir chegar lá,
ela tem que ser desafiadora, no seu ponto. Nem muito, nem pouco. Desafiadora, pô. Tem que ter um estímulo. O cara tem que dar algo a mais, é meta. E tem que ser mensurável, que é uma outra coisa muito difícil. As pessoas, às vezes, elas botam meta e esquecem que tem que medir aquilo, pô. Então, eu vou chegar lá, mas o que quer dizer isso? Né? Como é que eu tangibilizo essas informações? Então, esses são os cuidados na hora da gente falar de meta. E para finalizar minha apresentação aqui, e a gente passar para a parte das dúvidas especificamente, vamos falar sobre a comunicação dentro de uma estratégia. A estratégia, ela só vai ser alcançada se a comunicação for funcionando. Só não, porque eu não vou ser extremista aqui e vender excessos. Para tomar cuidado com as palavras, a meta vai ter maior probabilidade de ser alcançada se a gente tiver uma comunicação clara. A estratégia serve para isso. As boas práticas de estratégia preconizam que tenha uma comunicação, porque uma boa definição de estratégia ela serve justamente, acima de qualquer coisa, para fazer que todo mundo reme uma direção comum. Por isso a comunicação é fundamental. Então a gente tem que ter estratégias de engajamento e comunicação. E quais são elas? Transparências na informação. Fala aí. Aqui, Daniel Fraga, nosso consultor. Adorei a meta milkshake. Leandro, a gente recebendo alguns feedbacks. O Leandro Martins falou parabéns pela live. Então, que bom que vocês estão curtindo aí, pessoal. Valeu, valeu. Fraga, aprendi contigo, cara. Tamo junto. Ó, então a gente tem aqui transparência, né, que é uma boa estratégia de comunicação. A gente tem que ser transparente com todos os colaboradores. Eu acho que esse olho no olho ele é fundamental. Você mostrar para as pessoas qual que é a estratégia da empresa sem esconder nada. A gente tem que ser muito transparente. Afinal de contas, as pessoas fazem parte de um time, tem um sentimento de dono, tem tudo isso. A gente tem que empoderar as pessoas também. Delegar, dar responsabilidade, dar poder para as pessoas para que elas possam trabalhar na direção das suas metas. O chefe não dá liberdade para o cara alcançar o resultado. Então tem que ter esse processo de empoderamento e com isso vem o envolvimento, né? O envolvimento de todos para o alcance do resultado. E aí para fazer isso, a gente pode usar de painéis de gestão à vista, dashboards, são ferramentas de comunicação, relatórios de resultados, reuniões de acompanhamento, gerenciamento da rotina, gerenciamento da performance de pessoas e de resultados. Aí são rotinas das mais diversas para que a gente possa, diante da definição de um objetivo, fracionar e monitorar tempo a tempo se os resultados estão indo ao encontro de um objetivo. A meta é anual, na grande maioria das vezes, ela se desdobra mensalmente. Mas se eu esperar chegar no final do ano para eu ver que eu não bati, provavelmente eu não vou conseguir correr atrás. A meta é anual. Em outubro eu vou olhar como é que está bom, se está bom, se está bom, se está ruim. Pode ser tarde demais. Então, quanto maior a sua disciplina, o seu rigor, a sua sistematização de acompanhamento, mais rápido você vai reagir ao que o resultado te mostrar. Opa, esse processo precisa de mais gente, precisa de mais recurso, precisa de mais dinheiro. Eu preciso de reagir. Não vamos chegar no resultado. Então, o grande segredo aqui é ter uma comunicação clara e estabelecer sistemáticas e mecanismos de controle e disciplina para que todo mundo saiba o que está sendo feito e seja retroalimentado. O sistema tem que se retroalimentar. Por mais experiente que você seja, por maior expertise, por mais competente que seja o grupo, jamais a gente vai ter, infelizmente, a competência de ter uma bola de cristal e saber o que vai acontecer no mercado. E nesses 10 anos aqui, eu tenho a plena convicção de que eu já presenciei situações em que eu tinha certeza que daria certo, o mercado mostrou outra coisa. Eu tinha certeza que daria errado e o mercado mostrou outra coisa. Então, a grande segredo aqui, quando se fala em estratégia, é adaptabilidade. Essa é a palavra. É planejamento, mas a gente tem que retroalimentar e se adaptar o tempo todo. No mercado competitivo, quem sobreviver vai ser quem se adaptar mais rapidamente a tudo isso que está acontecendo. Então, isso a gente fala sobre estratégia. É um assunto super relevante, assunto que todo consultor, todo empresário, todo empreendedor e a maior parte dos gestores tem que compreender a fundo. Fazer parte ou entender da estratégia de um negócio é um conhecimento nobre e que faz com que a gente, independente do nível hierárquico que você esteja na pirâmide, faz com que você entenda do negócio, compre a ideia e contribua para o crescimento.
A estratégia não é só para o chefe, não. A estratégia é para todo mundo e é para fazer o negócio acontecer. Porque o chefe não faz nada sozinho. O chefe coordena, faz o time funcionar. E para o time funcionar, tem que estar todo mundo engajado. Essa é a palavra, né? Engajar pessoas. E a estratégia é o recurso para isso. É o recurso para mostrar, ó, vamos para lá que a gente quer chegar ali. Esse é o grande ganho da estratégia. Vamos às dúvidas, Ana? Vamos às dúvidas. Quem participou bastante nessa live foi o Leandro Martins. E mais cedo ele falou, a análise de SWOT é uma ferramenta essencial para um bom planejamento. Realmente, como a gente comentou aqui nessa live. E ele fez uma pergunta bem bacana. Thiago, me indica um livro sobre o tema da live. Eu particularmente estudo isso na minha pós-graduação. E eu sei dos clássicos de Kotler e Keller, que falam tudo aí sobre essa área que entra um pouco na administração. Você tem alguma dica, Thiago, de livro? Tenho sim. Alguma delas. Uma delas é o Safari da Estratégia, do Mietzenberg. Esse livro aí é um clássico da estratégia, é um livro de... faz uma brincadeira com safari mesmo, então, se eu não me engano, tem até um elefante, estilo alguma coisa da África lá, uma parada assim, e tem uma capa bege clarinha, o Safari da Estratégia, do Mietzenberg. Essa é uma grande referência. Daí a gente tem outros, por exemplo, a Estratégia do Oceano Azul, que é muito bacana. Muito famoso. Né? Muito famoso. Kotler, como você comentou, esses são livros que ajudam a gente a falar sobre estratégia. Um outro legal também é Kaplan e Norton, que eles falam bastante sobre essa questão da segmentação estratégica, diferencial competitivo, então fica mais essa dica para vocês aí também. Depois a gente pode compartilhar para o link outros livros, eu vou recorrer à biblioteca aqui fora e a gente consegue trazer para o pessoal esses livros também. Bacana. Beleza? E a gente faz também algumas perguntas antes dessa live lá no nosso Instagram. E a gente recebeu a pergunta do João Vitor. Quais os softwares mais utilizados pelas empresas que têm o departamento de planejamento estratégico e que fazem uma boa gestão de desempenho? João, existem vários softwares utilizados para fazer gestão de desempenho. Dos mais diversos... poderia falar aqui que a Oracle contribui com isso, o SAP contribui com isso, o Nomus ERP contribui com isso. São vários tipos de softwares que podem te ajudar a isso. Procure por softwares de ERP que pode te dar uma clareada muito boa. Mas, independente do software específico, eu queria citar um que vale a pena, que é o, não sei se você conhece, Microsoft Excel, my friend. Cara, o Excel... Para exercer uma boa gestão estratégica, não se precisa de nenhum software ultra avançado. É claro que soluções tipo SAP, Oracle, entre outras, são soluções robustas, das quais as informações, elas, de certa forma, ficam mais controladas e confiáveis. Beleza? Isso é um ganho muito bacana. Mas na grande maioria das vezes, o que está por trás de uma gestão estratégica não é o software. O software não é o recurso que faz ter sucesso ou fracasso uma estratégia. O que está por trás da estratégia é o cara que está ali sentado montando e fazendo ela funcionar. Então, se você tiver uma planilha Excel bem montada, com a definição das diretrizes, definição da SWOT, desdobramento das metas e tal, atende plenamente na grande maior parte dos casos. Ontem eu estava fazendo uma reunião com um empresário que é dono de uma rede de escolas aqui da nossa região, e ele estava me mostrando um software chamado Power BI, tá? Que também é uma outra recomendação para poder fazer a gestão de informações e, é claro, a gestão estratégica na sua consequência. Então é isso, João. Mais importante que o software é a pessoa fazendo o negócio acontecer. Vou ler alguns comentários aqui do que a gente acabou de comentar. O Fraga aí, nossa referência na área de Six Sigma, comentou, estratégia essencial e tudo que fazemos no nível tático e operacional deve estar conectado com a estratégia. É isso aí, Fraga. É isso aí, e é onde as empresas erram. Uma ocasião, quando eu trabalhava na MRS Logística, meu chefe, que era um cara que eu aprendi muito com ele, assim, eu tenho bastante confiança no trabalho dele, respeito o profissional, ele deu uma reunião estratégica, ele falou com a gente, é muito importante que vocês saibam para onde a empresa está indo, porque empresas quebram por desalinhamento estratégico entre a base e o topo.
O topo quer uma coisa, a base acha que quer outra, a base faz querendo agradar, mas tá indo na contramão. E aí perde tudo isso. Aí a Tami comentou, a Estratégia do Oceano Azul é realmente um livro magnífico. Legal. O Vitor acabou de mandar uma pergunta. Tiago, na sua opinião, qual o principal erro que algumas pessoas cometem ao realizar o planejamento estratégico? Vitor, o principal erro ao realizar o planejamento estratégico, cara, é não considerar alguns desses pilares dos quais a gente passou aqui. Porter, SWOT, os cenários internos e externos, enfim, essas ferramentas de gestão, elas servem para consolidar o bom senso, consolidar o aprendizado de pessoas que já passaram por desafios e sabe o que, que tem influência e o que, que não tem influência. Então, quando a gente fala, por exemplo, do 6M do Ishikawa, cara, as pessoas perguntam, Thiago, eu tenho que usar o 6M? Eu tenho que usar, eu posso usar 4M só e tal? 6M do Ishikawa, você deve ter ouvido falar método, meio ambiente, máquina, pessoal, mão de obra e etc. Né? São 6M. Eu uso 6M como um mindset para ver se eu não estou esquecendo de nada. Espera aí, deixa eu ver se eu estou esquecendo alguma variável que tem importância nessa análise ou nesse problema em questão. Então, o erro da pessoa que não consegue fazer um planejamento estratégico é, primeiro, não considerar essas variáveis já clássicas e previamente estudadas. E segundo, e não menos importante, é não envolver as pessoas-chave dentro do processo. O processo de planejamento estratégico jamais é construído sozinho. Quanto mais gente pensando, maior vai ser a contribuição. Quanto mais troca de ideia, melhor vai ser a ideia. Então, todas essas ferramentas que eu passei com vocês aqui, como que elas são implantadas? Né? Elas são implantadas através de reuniões, onde um consultor mastiga, sim, previamente as informações para chegar na reunião com um insumo para ser discutido, mas são reuniões com pessoas-chave, normalmente alta cúpula da administração, normalmente envolve-se pessoas de todos os níveis hierárquicos também, para a gente já começar a envolver a base. E essas pessoas têm uma contribuição muito forte. Então, a definição das estratégias passa por considerar esses pontos e por envolver as pessoas através de brainstorms participativos para que a estratégia já comece bem. Você imagina, as pessoas elas têm uma certa resistência àquilo que é novo. E mais resistência ainda quando elas não fazem parte da decisão da implantação do novo. Então, é muito estratégico que quando a gente monte um planejamento estratégico, a gente envolva as pessoas que fazem parte do processo, para quê? Para que elas comprem a ideia e sejam, de fato, os multiplicadores da estratégia, porque esse é a grande dificuldade. E aí, foi o Vitor que perguntou? Foi. Se o Vitor tivesse me perguntado assim, Thiago, qual que é a parte mais difícil da estratégia, meu caro? Eu vou te falar, Vitor, execução. A execução é a parte mais difícil. A execução é o que faz a gente alcançar o nosso sonho. A execução é o que distingue quem sonha e quem chega lá. É na execução. Execução que agrega valor. Então, o que a gente vê muito são pessoas ou empresas que têm uma facilidade tremenda para dar ideias, para sugerir coisas e tal, mas na hora de partir para a execução é onde a maior parte falha. E aí eu faço sempre uma alusão a uma frase do Carlos Brito, que foi CEO da Ambev, onde ele fala, mais vale uma ideia não tão genial com uma execução impecável do que uma ideia genial e uma execução falha. Então a execução é que vai fazer a diferença no final das contas. E se as pessoas não comprarem a ideia, o que vai acontecer? Não tem execução. Então esse é o cuidado, Vitor. Mais alguma dúvida? Última pergunta, que a gente já está aqui no tempo, é do David, que mandou o seguinte. Eu gostaria de saber do uso e aplicação em pequenas empresas e como um pequeno empreendedor pode fazer isso. O David, eu acredito que ao longo da explanação aqui desse bate-papo, a gente explicou como que a gente pode utilizar utilizar da estratégia para o pequeno empreendedor. E o que eu destaco, cara, para um pequeno empreendedor é justamente esse ponto da periodicidade da estratégia. Quanto menor o empreendimento, quanto maior o grau de incerteza, mais rapidamente você tem que revisitar a estratégia para que você possa verificar se realmente essa é a estratégia.
é muito volátil, o ambiente é muito dinâmico e para uma pequena empresa, a estratégia ela é fundamental. Mas o empreendedor que monta a estratégia e acha que aquilo ali vai ser um guia definitivo, ele está completamente enganado. Não é só a empresa de tecnologia ou qualquer coisa, não. Qualquer empresa que monte uma estratégia, pequena, média ou grande, ele tem que ter a convicção que podem acontecer coisas internas e externas, internas dentro do seu alcance, mas externas fora do seu alcance, a qualquer momento, que vão comprometer ou que podem comprometer a sua estratégia. E vale aquele recado de sempre, adaptabilidade. Quanto menor a empresa, reduz o ciclo estratégico, avalia constantemente, ajusta constantemente. É isso, pessoal. Queria agradecer a participação de todo mundo que interagiu aqui com a gente, né, Thiago? Bom demais. E amanhã a gente tem mais uma live. Legal, amanhã nós estamos às 11 ao vivo falando sobre Kaizen. Kaizen ou Kaiken, a brincadeira de sempre aí. Kaizen ou Kaiken, o que quer dizer essa filosofia que está relacionada à manufatura enxuta, desenvolvimento de times e geração de resultados? Às 11 a gente vai bater um papo sobre isso. Mais uma vez, obrigado pela presença, obrigado pela contribuição e pela participação. É um enorme prazer estar aqui, trocar essa ideia, interagir e ter a segurança de que a gente está contribuindo para o seu desenvolvimento profissional. Qualquer outra dúvida que surja, agora ou depois, manda e-mail ou mensagem para a gente, que a gente tem um time aqui de especialistas totalmente interessado em te ajudar a colocar a mão na massa, a sair da teoria e partir para a prática, por exemplo, com a implantação de uma boa ferramenta estratégica. Te vejo sempre, estamos sempre por aqui. Abraço e até mais!